Agora você vai curtir, dançar e fazer a festa. Poulson Equipadora. E aí galera do meu canal, beleza? Quem fala aqui é Poulson Equipadora. Vamos lá, aqui ó, desmontar o painel do som original do Gol G6 de 2016 Rock in Rio. Você vai fazer o seguinte: vai tirar a tampinha. Tem ali o buraco, ó, o parafuso que eu tirei. Cadê? Ali, ó. E aqui, ó, nas duas extremidades, nas duas pontas. Tá vendo ali? Pronto. Você vai procurar uma chave aí Torque T20. Beleza? Pronto. Aí o que você faz para tirar o som original? Você vai pegar duas chavezinhas, vai amassar. Sempre vem uma ondulaçãozinha assim, ó. Você vai amassar a chave e vai encaixar aqui, ó. Isso tudo para não arranhar o painel. Aí o que é que você faz para tirar? Você segura com o dedo aqui, ó, e puxa nos dois lados com a chave assim que ele destrava. Beleza? E para quem quer saber se ele vem ou não com saída RCA, esse aparelho original, o carro é completo de tudo. Vem volume, vem controle no volante, vem tudo. Só que não tem a saída RCA. Aí, ó. Não vem. Aí o que é que tem que fazer? Colocar um BCI para poder ficar com a saída RCA e botar lá no modo, beleza? É isso aí. Curte, comenta e compartilha. Isso é Poulson Equipadora, mais uma vez te ajudando. Valeu, vai e até a próxima.